see trees of green. Uma terra perdida. Wow. Red roses too. Um lugar mágico esperando. Por alguém especial. Para trazer a alegria de volta. Alguém me belisca. O Parque dos Sonhos está oficialmente aberto! Hoje vai ser um dia incrível! Um, dois, três, oi! Prepare-se! É melhor se segurar! Nós, que fazemos? O Parque dos Sonhos. O Parque dos Sonhos.